Plantando de fat. Nossa, eu não vi esse cara, Edward. 10 de life. Ué. Tapete up e outro Edward, então. Deixar uma meio. Mais meio? Não, meio. Smocaram o L aqui, velho. Só que tem rato. Tem janela. Boa. Mais um meio ainda. Beleza, eu voltei então. Boa. Joga sozinho aí, pô. Joga. Bomba é nossa, meio aqui, velho. Tô avançando no tapete, mano. Nada rato. Ah, tem um na smoke, velho, no tapete. Tá comendo tapete. Snow, dá um 5k aí no último tapete. Brilha. É, dá um 5k que é eu pinei. É dele, é dele. Tá indo L, correndo que nem um maluco. Em choque. Tá aí, Snow. Pá, flechou? Ó, chegou, chegou. Ai, tirar só na perna ainda. É, eu fiquei só chamando atenção. Tem meio, mano. Ou nada. Tem meio. Smokou liga, pode passar. Eu abro com tu, viado. Não, passa ele não. Que não, morreu. Boa. Tô olhando o rato, só que tá a esquina. Eu tô olhando o rato. Palácio, boa. Tô cega, vai ter caverna. Vou flechar uma. Sai da esquina, veja o BB. Não entrou caverna ainda. Entrou Tetris. Dois. Mais dois nos Tetris. É o banco se tu quiser comer, não. Pega, pega, pega. Onde você tá? Banguei tabelada. Linda. Faz. Boa. Boa. Brilha. Esse Stowzinho tá muito forte nesse jogo, galera. Tô perto da ligação aqui, tá? Cuidado com a vela. Tem nada, eu acho que vai ser B, vem pelo barulho. Ó, smocado, mandado. Passou um. Da B, esse pá, passou já. Boa, Jesus. Boa. Tem bomba, ah. Vou jogar por cima. Mouse online. Tô com esse mouse. Chegando L, né? Tô cego. Voltei pra smoke aqui. Tem modi, parece. E um alpo tapete. Plantando default. Nossa, eu não vi esse cara. Edward, 10 de life. Ué. Tapete help e outro Edward, então. Olha top. Nossa, o cara arriscou. Ah, vou fazer uma merda aqui. Eu confio, vai, Brelha. Boa. Boa! Tem mais? Não vi, mano. Fiquei dizendo, voltei. É, eles estão achando que o coisa tá avançado ainda. Larguei pra lá, só tô olhando ligação. Fiz HE. Tem... Dois mirando janela, guys. Na esquina, eu acho. Tem um não, AK aqui na... Liga nada AK ainda. Correndo B. Smokou liga, vai passar L, eu acho, tá? Tem um aqui, Jesus. Pode ter subido janela. Pode ter passado, já. Tava. Ah, tomei do L. Faz help, tá. L, L help, Edward. Morri. Tá bem miado ele. Passou, passou já. E tem um van, eu acho. Não, o van eu matei. Pegou? Matou. Então tem. Tô perto. Nossa, do tá medo. É pra ele aí, GBB. Beleza. Eu, não, eu tenho bang pra tu, se tu precisar. Já. Tá bang smoke. Não vi nada com a perna também. Opa. Ah, tá miado. CT aí. Boa. É um default e eu tô no C agora. Ui, valeu. Mola lá e pega pé bomb, Jesus. A gente não fez nenhuma vez isso aí. Banguei. Ai, caverna, caverna. Caverna. Caverna entrando, parece. Tá você aqui. Mais um caverna. Eu posso bangar pra tu, Nuzi. Banguei.
Tem fotos? Pode ter comido CT já? Não. É um palácio. Boa. Prova do palácio. Mocou. É, caiu o default. Caiu o Nilba, é ele. Liga, encosta. Ah, passou. É um Alp e o outro eu não sei agora, velho. Tem um jungle. É o último jungle, então, Alp, acho. Tá dentro da liga, GB. Oh, na direita. Boa. Alguém tem... Ninguém comprou nada, né? É, nada. Nada. Tô colete. Então eu acho que a gente vai ter que explodir aqui. Abre esperar no seco, aí. Chegar. Se eu já tô aqui. Puxa, eu matei palácio. Eu tenho uma smoke. Da areia. Jungle toma HS. A da areia. Jungle tá morto. Vem CT comigo. CT. CT toma HS também. CT e Jungle tomaram HS. Tem outro CT, eu acho, hein. Não? É, ele liga. Peguei. Plantei a liga, o último é liga, o Snow. Acho que é, não sei. Liga morto, tá? Não sei. Tá forte. Forte demais. Tá comendo aí? Vendo liga, a Camis mata. Boa. Por favor. Não, tô perguntando quantos anos você tem. 13. Ai, que fofinho. Ô, oh, saudade dos 13. Não é? Chibel, Jesus? Ah, eu vou B com tudo. Eu vou no W então, que eu tô com uma arma meio peculiar pra rushar aqui, velho. Tem L. Ah, morto. É isso. No. Liga. Mercado meu. Dois meio. Vai pegar com a L. Olha o Luguinho tá marcando. Foi. Ah, eu vou, mano. Largado ainda, ó. Eu vou que vou. Vai de Mac. Como é que tá aqui? O cara queria dizer, sacanagem. Nossa, tá de bison. Eu comprei sem querer. Bomb L. L agora. L. Nossa. Boa. Ai meu Deus, você vai. Acho que já tem mercado, hein? Já tem mercado, eu acho. Tá. Mercado e. Me smocaram aqui. Tem porta-mercado, um e outra janela, velho. Parece. Tapete não tem ninguém. Caiu porta, comeu porta. De cheira. Acho que vai passar smoke. Tá porta. Sim, eu tô zoada. Morri na smoke. L. É? Morreu do L, é? Morreu do L. Ah, tá bom. Rolou, hein? Foi boa. Foi cozinheiro, papo. Ah, valeu. Acho que tem caixa, caixa de fogo. Tinha um janela aí pra jungle. Tem BST? Não matou. Me bangou, deve estar perto, deve estar ali. Fogo. Outro base. Base? É, fogo e BST. Bom. Calma, Snow, calma. Tá, tem mais dois aí. Matei. Na... Matou qual? CT ou fogo? Eu matei o fogo. Tem um jungle aqui, ó. Então os dois. Não, vou smocar e plantar aberto, hein? Ah, CT1 e outro não sei. Você tem jungle, tá aqui na jungle. Planta pra ligação, você dá? Aqui, ó. Ai, plantei pra pro jungle. LL. Peguei. CT é o último agora. Pode tirar a cara que eu tô mirando se ele vem. Aparece na direita. Carregou. Ele tá miado, mano. Eu acho. Não veio ainda não. O maluco vai vir jungle, vai pegar dois lados. Só quatro. Passou. Boa. Tem um no L. Tá avançado aí, eu acho, já. Embaixo, não. Fela da puta! Eita, ainda tira no corpo, querem guerra! É, não pode. Cobrar. Mas os caras provocaram. Desmocou, velho. Desmocou, o povo consegue correndo, vai brigar com esse pó, velho. Briga o L. Um bombe. Boa, pegamos um. Morreu do bombe A. Tá até. Snow, tá de costa pra você esse pá, velho. Tava no Moscou, mirando o L. Tá voltando pra. CT Alp. Não marotou. É um? Nossa. É um CT e o outro L, velho.
Boa. Flashbang out. Liga a brinde. Boa. Tá Django. É teu. Cabecinha. Ganhando a noção, é isso. Brilha. De bronca. Boa. Boa. Pescar meio. Pelo menos tentar, né? Nada, pô, vai pescar. Desmocar a passagem. Matar o L. Ah! Foi lá. Pega nada. Aguei caverna. Da cara. Ah, voltou, safado. Nossa, mano, como caga. Areia, pulando. Lá Nilva. Boa, matou. Não, tem mais um aí, Snow, areia. Pode ter subido pegar a cara. Peguei um L. Matou L. Tô indo com a C4 pra A. Vai pra lá, sim. Mano, eu morri do palácio, pra ter um palácio ainda. Não, era esse aí, matou. Então é o... Vai CT. Você tem o jungle, talvez? Ou é o mesmo, hein? Acho que é jungle aqui, hein? Tem jungle. Calma aí. Só não pula a janela. Tá apontando pra você, Jesus. Tava. Os dois você tem. Boa. Os dois, certeza? Acho que era, É, CT, CT up. Só subir na caixa e matar ele. Pegar na faca. Não sei subir nessa caixa, sou noob. Você gruda na frente. Comeu, sobe. Comeu. Ai. Eu não sei nem como é que sai. Só subir na faca mesmo. GG. Easy. Operados. Muito bom o jogo, guys. Caraca. Foi pegado, hein? Que mão.